Obrigado. Então, peço a Ana Capucci que faça a chamada dos senhores vereadores para a sessão extraordinária, que tem que ser em duas votações. Lembrando que a sessão extraordinária não é remunerada, os vereadores não ganham nada por isso. Seguindo, por favor. Adriano Delfino da Silva. Presente. Ana Maria da Costa Capucci, presente. Auro Aparecido Ottaviani. Carlos Alberto Alves. Ederson Roberto Mainini. Helder Fabiano Camilo. Glauco Luiz Costa Tom. Presente. Luciano Durães de Vasconcelos. Presente. Maria Antônia da Silva. Presente. Omar Homero Cunha. Presente. Patrick Rafael Ribeiro Teixeira. Presente. Paulo Vinícius Volber. Presente. Rosa Maria Padial Pereira Ribas. Estando presentes os três vereadores, daremos início à sessão extraordinária. Projeto em segunda votação. Lembrando que nós poderíamos deixar esse projeto para a semana que vem, mas como é um projeto muito importante, que é as casas, que tira, a construção das casas, que retirará essas pessoas do desfavelamento, nós estamos fazendo em segunda votação já para o projeto ser liberado e a Câmara deixar a parte dela prontinha, e agora a agilidade da Prefeitura. E a Câmara, então, está fazendo em duas votações, porque senão nós teríamos que esperar mais uma semana. Seguindo, por favor, Ana. Ofício de número 81/2018, projeto de lei de número 70/2018, que autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar termo de parceria com a entidade de natureza privada, sem fins lucrativos ou pessoas físicas, visando a construção de moradias populares em lotes de terrenos de propriedade do município de Agudos, com posterior doação, com encargos às famílias carentes que ocupam o local. Projeto, então, em segunda votação, que autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar termo de parceria com a entidade de natureza privada. Projeto em votação, em segunda votação, aprovado por unanimidade. Agradeço aos senhores e senhoras vereadoras, que agora nós já vamos encaminhar hoje, aliás, nós vamos entregar agora já para o jurídico, doutor Salatiel, que está aqui na Câmara, que já leva esse projeto, a Câmara já em duas votações, então que seja o mais rápido possível para começar essas construções. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. A sessão extraordinária está encerrada. Muito obrigado a todos, até semana que vem, se Deus quiser.